Opa, você quer ganhar agora diamantes, quer ganhar esses itens raros que tá aparecendo aí na tela e muitas outras recompensas do Free Fire? Sim, tudo isso de graça agora no seu jogo. Você quer ganhar calça angelical, dino angelical e várias outras coisas? Faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá? Você baixa no aplicativozinho da Twitch, você vai entrar nele, vai clicar aqui em cima pra criar sua conta, tá? Pra criar a conta é bem fácil, você cria sua conta com seu e-mail ou até mesmo com o seu número do seu celular, tá? Lembrando, o aplicativo é para Android e para iOS, ele é totalmente de graça, tá rapaziada? E ele é um aplicativo de lives, tá gente? Mas olha só, você vai fazer o seguinte, depois de ter baixado, só funciona se você baixar no meu link, tá? Se você não baixar no meu link, não vai funcionar, então vai aqui na descrição, baixa no meu link. Depois de ter baixado e criado sua conta, você vai clicar aqui para pesquisar e você pesquisa por JFF, tá rapaziada? Bom, você vai encontrar esse primeiro perfil aqui, que é meu perfil oficial, tá? O de vocês vai estar assim, ó, sem seguir, tá? Você clica em seguir e aqui você vai clicar no sininho e ativar as notificações para não perder nenhuma live, tá rapaziada? Em seguida você vai vir aqui no chat e vai comentar aqui o seu ID do Free Fire e o presente que você que tá ganhando agora, fechou? Então vai geral agora, comentar lá, baixa o aplicativo, cria sua conta e vai lá, fechou? Lembrando, tem que baixar no link que tá aqui na descrição do vídeo, tá ok? Oi gente, eu sou o Jorginho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, rapaziada. Dessa vez eu vou estar mostrando para vocês como vocês podem estar recuperando sua conta suspensa ou banida, né, do Free Fire aí. Muita gente tá dando sua conta banida hoje por conta desse novo hack, né, do barril aí, rapaziada. Se você não tá sabendo o que é o hack do barril ainda, rapaziada, é o pior hack do Free Fire. Se você cair com um hack dessa partida, automaticamente você vai morrer, vai perder a partida e você é banido. Basicamente isso, tá rapaziada? Se você quer saber mais sobre isso, tem um vídeo aqui no canal explicando tudo isso antes desse vídeo aqui, tá? Então vai lá no, vai aqui no canal, assiste o vídeo pra você entender o que tá acontecendo, tá rapaziada? Mas antes de tudo, tropa, antes de eu mostrar pra vocês, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou estar dando 10 segundos pra você estar indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram, rapaziada. Outra coisa, gente, se você quer ganhar código de diamante, né? Ou então codiguinho, rapaziada, das skins da incubadora, codiguinho do passe e vários outros codiguinhos, vai aqui na descrição do vídeo ou então no primeiro site do comentário fixado, tá? Só você entrar no site e pegar seu codiguinho lá. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo site do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo, tem dois sites pra você tá pegando codiguinho de graça e diamantes agora, beleza, rapaziada? Pô, gente, estamos aqui no Free Fire, o que é que tá acontecendo, né? Vocês sabem que tá rolando um bugzão aí, o hackzão, né? Que se você joga uma partida, você vai ser banido. Muita gente, né, comentou no meu vídeo hoje, muita gente tá pedindo no Instagram, em todo lugar, já tinha fui banido, o que é que eu posso fazer? Então, rapaziada, vou tá dando uma dica pra vocês do que a gente pode fazer aí pra tentar recuperar a conta, tá, de vocês. Mas antes de tudo, rapaziada, a gente precisa subir uma hashtag também, tá? Então, todo mundo comenta, agora, Garena, devolve as contas, tá? Porque, mano, é problema da Garena essa parada aí do hack de banir conta. Então a Garena tem que devolver a conta de todo mundo, que todo mundo gastou dinheiro pra essas contas não serem banidas assim do nada, sem estar usando nada errado. Então, Garena, hashtag devolve as contas. Vamos que vamos, rapaziada. Compartilha esse vídeo pra todos os seus amigos aí. E vamos que vamos, né, rapaziada? Bom, Jordan, o que é que eu devo fazer pra recuperar a minha conta? Bom, rapaziada, agora a gente só depende do suporte da Garena, né? Então a gente vai ter que fazer o seguinte. Bom, rapaziada, vocês vão aí no navegador de vocês, no Google de vocês, e pesquisar assim, ó, Garena suporte, tá, rapaziada? Deixa eu pesquisar aqui, ó, suporte, já vai aparecer aqui o primeiro site, tá? Você vai entrar nesse site aqui, você vai se deparar com esse site do suporte da Garena, tá, rapaziada? O que você vai fazer? Você vai vir aqui na aba acesso à sua conta, tá, rapaziada? E você vai clicar aqui, ó, minha conta foi suspensa, e agora, tá, rapaziada? Bom, depois de ter feito isso, aqui vai ter explicando os motivos de sua conta poder ser suspensa. E aqui embaixo você vem aqui, ó, tem mais dúvidas? Fale com o suporte, tá, rapaziada? Bom, aqui em seguida você vai vir aqui, ó, escolha seu assunto, tá, rapaziada? E você vai colocar aqui, ó, receba a mensagem, a questão de detectamos um software APK barra app não oficiais da Garena que viola os nossos direitos. Você vai colocar isso aqui, tá, rapaziada? Bom,
Depois de ter feito isso, vai esperar carregar, vai colocar o seu e-mail, o assunto, tá? Você vai colocar que sua conta foi banida por conta de hackers, tá, rapaziada? Ó, inclusive, ó, rapaziada, acabou de chegar a notícia aqui, ó, do Free Fire News, tá, rapaziada? Do Free Fire Mania, desculpa. Novo hack, banem todos os jogadores e explodem barril no Free Fire. Então, mano, vocês viram que a parada tá séria, né? Aí você vai colocar seu e-mail, tá? Coloca o e-mail da sua conta do Free Fire, coloca o assunto que você fala que perdeu sua conta por causa de hackers, o hacker do barril. Coloca seu ID do Free Fire, seu nick no jogo, tá, rapaziada? O seu tempo de suspensão, no caso você vai colocar permanente, né? Que sua conta foi banida permanente. Data do ocorrido, você vai colocar dia 1º, se foi hoje, tá, rapaziada? E aí aqui você vai descrever mais sobre o que aconteceu. Você vai falar que entrou na partida, que sua conta foi banida por tal motivo. Que explica tudo o que aconteceu no momento que você foi banido, tá, rapaziada? Explica tudo por quê? Porque a Garena vai detectar que foi bug. Se você tiver algum vídeo do momento que você foi banido gravado, você pode adicionar o arquivo aqui, tá? Toda a prova, tudo que for, tudo que seja bom pra você, você adiciona. Depois você vai clicar aqui em enviar e pronto, vai aguardar o suporte da Garena lhe dar retorno, tá, rapaziada? Bom, essa é a única forma da gente conseguir estar recuperando. A outra forma é, mano, flodar nas redes sociais da Garena. Garena devolve nossas contas, mano. Vai no Facebook da Garena, no Instagram, no YouTube, no Twitter. Mano, floda pra Garena devolver a conta. E compartilha esse vídeo aqui, que é muito importante pra rapaziada, pra gente divulgar isso tudo, pra todo mundo saber o que é que tá acontecendo no jogo. E não joga Free Fire, rapaziada, por enquanto, tá? Deixa a Garena se pronunciar. E se você quer saber mais o que é que tá acontecendo, tá aqui, ó, rapaziada. Hacker do barril. Tem um vídeo aqui no meu canal explicando tudo pra vocês, mano, do bagulho, do que tá acontecendo no jogo, né, rapaziada? Então, mano, assiste esse vídeo aqui também que é importante, fechou, tropa? Então é basicamente isso, rapaziada. Se vocês tinham gostado do vídeo, aquele abraço, valeu, falou e fui.